Dr. Jorge Tadeu, posso chamar de presidente do Instituto Life, se é assim que eu posso chamar, aí pelo grupo de empresas aí, inaugurou recentemente agora o Instituto Life, Suite Life, vai contar um pouco dessa história, mas o importante é que é um dos apoiadores dessa festa aí, e é um momento especial para você, tenho certeza disso, uma empresa completando 10 anos como é o Pedro Alcântara, né, Jorge? Sem dúvida, Flávio. Primeiro, boa noite, obrigado aí pela oportunidade. Na verdade, a empresa, ela tem um regime muito mais socialista do que presidencialista. Acho que eu sempre tenho exaltado que a soma da galera, o comprometimento que tem chegado a algum lugar. Obviamente, uma liderança sempre é importante, mas... É fundamental, porque eles falam isso pra mim. O Júlio, todos eles falam, não, temos que seguir o que o Jorge fala. Pelo menos é o que eles falam pra mim. É verdade. E, poxa, a gente tem o prazer, a honra de compartilhar desse momento. Acho que, como eu falei lá na nossa festa de 5 anos, não é fácil você completar 5 anos, quem diria completar 10 anos, né? Eu já fico pensando como vai ser lá em 2014, 2016, né? Que a gente vai completar 10 anos de vida. E eu gostaria de aproveitar essa oportunidade para parabenizar o Pedro pelo profissionalismo. Quando nós escolhemos a parceria com o Pedro Alcântara, foi fundamentado no caráter jornalístico, no profissionalismo dele, na ética dele, na capacidade dele de aliar o social com o técnico, com a gestão. Então, é um grande prazer estar aqui hoje. Queria que você falasse desse novo momento aí, que começou com o Home Life, Suite Life, Instituto Life, e mais desenvolvimento agora com a sede ali na Avenida Ana Costa. Queria que você falasse dessa ampliação, desse momento que vocês vivem, estendendo para Ribeirão Preto. Quer dizer, não tem mais fronteiras para vocês. A gente está num modelo de negócio baseado em bastante empreendedorismo, em audácia, né? Acho que a Home Life criou uma identidade, um posicionamento na região do litoral que nos dá um pouco mais de segurança para tentar ser mais audaciosos, tentar alçar voos, né? A gente foi atrás de algumas demandas reprimidas da nossa sociedade, como a questão dos cuidadores, como a questão da polissonografia, da assistência específica ao idoso. A nossa região é uma região que sempre recebeu muito bem a população da terceira idade, hoje da quarta idade, né? E continua recebendo, e a Home Life, ela entra no contexto de somar a essa boa recepção, a esse bom acolhimento. E nós, no ano passado, nós vislumbramos a oportunidade de tentar a região de Ribeirão Preto, que é uma região muito parecida com a Baixada Santista, principalmente do ponto de vista socioeconômico. É uma cidade muito voltada para a prestação de serviços, e estamos lá, devagarinho, estamos nos posicionando, conquistando a confiança da população local. Nós procuramos trazer profissionais da região para trabalhar conosco, e eu acho que, se Deus quiser, lá também vai ter o retorno e o resultado que a gente conseguiu alcançar na Baixada. Está aqui o Dr. Jorge Tadeu, olha, 2016 completa 10 anos o grupo, aí ele vai sentir como é que o Pedro se sentiu nessa data de hoje, dia 29 de maio. Jorge, obrigado pela oportunidade. Viu? Obrigado, parabéns aí para todos, acho que o trabalho de vocês tem sido maravilhoso com a gente e com a comunidade inteira, muito obrigado. Nesses 10 anos de história, acho que a história do Pedro se confunde com a história do Praia Mar, porque você esteve presente conosco nos nossos melhores momentos. E o Praia Mar agradece e se orgulha muito disso. Agora a gente decidiu fazer mais uma parceria com você, com o quadro Minha Vida Mais Fashion, e espero que a gente tenha aí mais 10 anos de história, pelo menos. Pedro, estou aqui para te desejar um super parabéns nesses 10 anos. A gente pôde contribuir e construir um pouco dessa história aí. E hoje, participando com a comunicação visual da tua festa, desejo todo sucesso e espero estar nos próximos 10 anos juntos. Um abraço.
nessa década, o nosso programa conseguiu atingir alguns objetivos e estipular também alguns pioneirismos. Nós fomos o primeiro programa da Baixada Santista a realizar a cobertura de São Paulo Fashion Week, quando o credenciamento para esse tipo de evento era muito difícil para um programa regional, e insistentemente a nossa produção fez com que o programa estivesse presente no desfile da Gisele Bündchen para o Ricardo Almeida. Além disso, nós fomos também o primeiro programa da Baixada Santista, aliás, o primeiro programa regional em nível nacional a conseguir credenciamento para registrar a realização do Camarote Brahma na Sapucaí, no Rio de Janeiro. Isso aconteceu agora, no ano de 2012. Além disso, o programa sempre acompanhou as grandes pré-estreias do cinema nacional. Dói os olhos o que você vê nas pessoas, o brasileiro se veste bem, o homem brasileiro se veste bem? O homem está amadurecendo mais, está tendo mais informação, a imprensa está divulgando mais. Acho que cada vez mais o Brasil está exportando a moda. Eu gosto de tendência, eu gosto do que é bonito e eu gosto principalmente do que fica bem em mim. Pela primeira vez com 18 anos. E meu pai tinha 56. Nossa. Também quando viu pela primeira vez. E nós fomos naquele. Era São Paulo Railway, né? Que subia pro Catracas. Fomos de trem, né? De terno, né, Neymar? É. Bem vestido pra. É, foi de terno, e meu pai também de terno. Aí nós subimos a serra, depois solta o trem, ele despinguelou, saiu ali na Ana Costa, que era a estação, pegamos o bonde percorreu toda a Ana Costa, de repente ele faz uma curva, eis o mar. Olha que aconteceu no olho do meu pai, foi uma coisa que eu não me esqueço até hoje. Fez inclusive desviar a tua atenção para o mar, né? Aí eu só olhei para os olhos do meu pai. Que agora eu vou conversar um pouquinho com a Odilinha, a famosa Odilinha, que é aquela que nas grandes festas e eventos está sempre por trás dos bastidores, preparando tudo que há de mais gostoso para os convidados, né, Odilinha? Inclusive hoje, nessa festa maravilhosa, ainda não deu tempo da gente parar para experimentar de tanto trabalho, mas eu vi as pessoas aí, olha, encantadas com o teu trabalho. Que bom, né? É feito com muito carinho, eu gosto muito do Pedro. Então, quando ele me pediu, eu fiquei bem contente. Então, procurei fazer um cardápio diferente para ele. Graças a Deus, está todo mundo adorando. A festa está maravilhosa, muita gente. Então, desejo muito sucesso para ele, tudo de bom. Na verdade, se acompanha o Pedro, essa não é a primeira festa não, né, Odilinha? Já acompanhei muitas festas, não só empresariais, mas da família também. Então acho que você já conhece um pouquinho de cada um aí, dos convidados sempre do Pedro. E sempre é um sucesso, né, Odilinha? Isso que é o mais gostoso. Graças a Deus. Que tipo de festas você promove? Qualquer tipo de festa? Como é que funciona? Qualquer festa, casamento, aniversário, corporativa... Casa de família também. É, isso vale lembrar também. Às vezes as pessoas acham que para ter Odilinha tem que ser uma festa para 800, 1000 pessoas. Não. E não é nada disso, né, Odilinha? Não. Às vezes numa festa caseira, né, uma coisa mais simples, você leva o material até a casa da pessoa. Levo todo o material, levo os garçons, as pessoas da cozinha. E qualquer número de pessoas a gente faz. Oferece uma festa completa em questão de buffet. Ah, completa. Eu acho que hoje em dia, na verdade, se a gente parar para pensar, vale muito mais a pena, né, Odilinha? Ah, porque a pessoa certeza. Se põe a fazer, vai cozinhar uma coisa, vai fazer outra. Aí quando você vai ver, você fica o dia inteiro na cozinha. Acaba não curtindo a festa. Chega no final do dia, tá cansada, não tem nem mais prazer em curtir. Com certeza. E agora, assim, tendo o trabalho da Odilinha, pensa bem que delícia, né? Poder até participar da decoração de tudo, mas quando chega lá tá tudo
prontinho, como a festa de hoje, gente, que olha, a aparência tá maravilhosa e eu não vejo a hora de experimentar. Com certeza. Odilinha, tô esperando vocês. Então tá, olha, eu vou deixar ela ir lá, já foi um sacrifício conseguir tirar ela lá de trás dos bastidores, porque eu sei que ela tá entusiasmadíssima e preocupada para que o resultado final seja sempre o mesmo, uma alegria, né? Certeza, que ele goste e desejo tudo de bom para ele. Então tá bom, obrigada pela entrevista, vamos aproveitar mais a festa. House Decor, nós te desejamos todo o sucesso do mundo, parabéns por reger esses 10 anos, esse programa, com todo esse empenho, com toda essa dedicação, que é o nome do sucesso, Pedro. Parabéns, é o que te deseja toda a equipe da House Decor. Muitas felicidades. Pedro, quero te agradecer a oportunidade de estar junto aqui contigo, comemorando os teus 10 anos, parabéns, muito sucesso, minha empresa Brasil Bartender participando do seu evento, é uma honra para mim pessoalmente, como um amigo seu e como um profissional, te admiro muito, sei que você tem muito para crescer e a gente vai estar junto durante muito tempo nessa parceria forte que a gente tem, um abraço a todos, muito obrigado, tamo junto. E olha, hoje eu estou praticamente de folga. Quem está aqui fazendo as entrevistas são os meus colaboradores, Flávio Santana e Dani Souza. Nós vamos fazer um intervalo rapidinho nesse bloco, aproveitando para agradecer os nossos apoiadores da festa, a Vitor Hugo Santos, a Home Life, a Mercedes-Benz, a Divina Litoral e a Unimes, da minha queridíssima Renata Viegas. Daqui a pouquinho, depois do intervalo rapidinho, tem muito mais aqui da festa de 10 anos do nosso programa. Back